Olá, hoje nós iniciamos essa novena em louvor a São Francisco de Assis. Estamos aqui na paróquia São Francisco de Assis, no bairro do Xaxim. São Francisco de Assis, um grande santo da igreja, que durante toda a sua história marcou com a sua vida, o seu amor, o seu testemunho de alegria ao seguimento do Evangelho. Convido a você, querido irmão, querida irmã, você telespectador da TV Evangelizar, a fazer essa novena com muita devoção e com muita fé. Apresente ao Senhor a sua intenção, o seu pedido. Tenha certeza que São Francisco, esse grande santo da igreja, ele estará intercedendo por você, pela sua família, pelas suas intenções. Então vamos iniciar com muita alegria, com muita fé, com muita esperança, a nossa novena em louvor e honra a São Francisco de Assis. Estamos hoje no sexto dia do nosso novenário. Que bom estarmos juntos. Que bom poder perceber o imenso amor de Deus. Deus que se manifesta na nossa vida e na nossa história. Deus deixou para nós São Francisco de Assis, um grande santo. Um santo que tem atraído muitas pessoas, ainda hoje, para viver o Evangelho, para viver o amor de Deus. Então vamos com muita fé, com muita devoção, celebrar hoje o sexto dia do nosso novenário. Vamos todos, minha gente, vamos saudar nosso padroeiro, São Francisco de Assis, nosso santo companheiro. Saiu de sua casa pra morar com a pobreza, descalço e sem roupas, deixando Oração de São Francisco. Glorioso São Francisco de Assis, alcançai-nos de Deus as graças que nos são necessárias para vivermos dignamente a vida cristã. Aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. Fazei que a vosso exemplo possamos amar nossos irmãos, sobretudo os pobres e necessitados, para cumprirmos o mandamento do amor fraterno. Ajudai-nos a nos desapegarmos das riquezas e fazer bom uso de nossos bens, para que possamos seguir vosso exemplo no espírito de pobreza e mansidão, a fim de que cheguemos à vida eterna. Ouvi o meu apelo e atendei o meu pedido, concedendo-me esta graça que peço por sua intercessão. Amém. Prece a São Francisco de Assis. Agasalha minha alma na concha de tuas mãos, tal como se fosse um pássaro perdido em busca de abrigo. Acalenta meu coração junto às dobras do seu manto, como a um cordeirinho em busca de paz. Fala-me com ternura, como fizeste aos peixes, para encher de doçura e saber o meu entendimento. Apacenta as minhas imperfeições, como fizeste com o lobo, deixando-o carinhosamente a teus pés. Eleva os meus pensamentos nas asas dos pássaros que voam pelos céus. Prostro meu orgulho sobre a relva verde do chão. Abre meu coração ao teu exemplo, como se descerram as corolas das flores para o orvalho da manhã. Estende-me as tuas mãos, para que te siga sem esmorecer, pela estrada do amor, da paz e da humildade. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
rezemos pela paz. Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. Onde há ódio, que eu leve o amor. Onde há ofensa, que eu leve o perdão. Onde há discórdia, que eu leve a união. Onde há dúvida, que eu leve a fé. Onde há erro, que eu leve a verdade. Onde há desespero, que eu leve a esperança. Onde há tristeza, que eu leve a alegria. Onde há trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Vamos fazer agora a nossa oração final. Senhor Jesus Cristo, que premiastes vosso servo Francisco com vossas chagas e o tornastes instrumento de paz e de reconciliação na vossa Igreja, nós vos pedimos, concedei-nos também a graça de transformar nossos sofrimentos em graça de salvação para nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Querido telespectador da TV Evangelizar, chegamos ao final da nossa novena. Que alegria podermos rezar juntos. Que Deus te abençoe, você e a sua família, que você continue crescendo na graça de Deus. Que São Francisco de Assis seja sempre o grande referencial para o seguimento de Jesus Cristo. Vamos receber a bênção de Deus e que essa poderosa novena que nós celebramos possa encher o seu coração de muito fervor e de muito amor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de São Francisco de Assis, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz, você e a sua família. Música.